Bem, gente, trouxe vocês aqui para mostrar o deserto da Península Arábica. Nós estamos aqui em Dubai, mais ou menos uns 100 km da cidade de Dubai, né? Estamos em pleno deserto entre Dubai e um país chamado Oman, aqui na Península Arábica. Esse é o deserto. Tem muita areia, obviamente, pouca vegetação. E uma coisa interessante, a areia é extremamente fina. Suja a mão, você bateu, olha, não tem mais areia, né? Então eu fico imaginando há quantos anos existem as caravanas que cruzam essa Península Arábica, né, na troca de mercadorias.